Este grupinho aqui tem entre 7 e 9 anos e só se comunica em inglês com o professor. Yeah, just see what you guys want to do if the end is with Santa Claus on the Christmas day or... 1, 2, 3, 4, 5, 6. E eles se orgulham de desde cedo já dominar outra língua além do português. We play games, what else? We go to the park, we go to the movies, núcleo. Go to the playground. Go to the playground. Play English as well? Yes, play English too. Do drawings, write. Este outro grupo são menores ainda, tem entre 13 e 5 anos. E mesmo tão cedo, já entendem e falam o inglês. A sala é toda adaptada para que o aprendizado da língua estrangeira seja ainda mais fácil. Como a gente fala o sol? Sim. E as nuvens? Cloud. Cloud, very good. A proposta é desenvolver a fluência em inglês nos alunos a partir de bases acadêmicas, né? Então, através de um trabalho científico, os alunos eles têm a possibilidade de aprender o inglês de maneira fluente. Esta escola de Florianópolis oferece o ensino bilíngue com certificação internacional. É a única na região sul do Brasil que garante aos alunos dois diplomas, o brasileiro e o norte-americano. Isso é possível devido a um convênio da escola, desde 2009, com a Texas University, do estado do Texas, Estados Unidos. A alfabetização em inglês e português acontece simultaneamente, desde a educação infantil até o final do ensino médio. Desde a educação infantil, a gente já tem uma estimulação das crianças na língua inglesa. A partir do segundo ano do ensino fundamental 1, as crianças começam com o processo de alfabetização na língua inglesa, sendo que no português eles iniciaram ao primeiro ano. A carga horária também é diferenciada para os alunos que fazem parte do ensino bilíngue. Eles estudam metade de um período em inglês e no outro o ensino normal, totalizando 15 horas semanais somente de língua estrangeira. Além disso, dois professores norte-americanos fazem parte do corpo docente da escola, uma exigência para o programa High School. É muito bom, porque daí a gente sabe assim, mais do que uma língua. A gente, aqui é muito bom o inglês, assim, é bilíngue, e eu sempre estudei aqui, então é muito bom. Para os pais, a escolha de uma escola bilíngue é uma oportunidade de oferecer aos filhos melhores chances de carreira no futuro. A ideia é proporcionar para eles esse conhecimento desde bem pequenos, para que no futuro seja mais fácil, né, a incorporação da língua nas atividades profissionais e pessoais deles, porque a gente como mãe quer que eles cresçam, né, e muito.